Bom dia, pessoal. Estamos aqui mais uma vez, mais um vídeo aí da Caçadora. Mas essa aqui é bruta, viu? É show de bola. Uma máquina aí para quem gosta do tiro esportivo, não se arrepende. Não se arrepende de adquirir uma máquina dessa, porque ela deixa os clientes satisfeitos. Fazendo um teste nesse aqui, nesse protótipo aqui, que é, aguardando a minha, que sou um dos clientes aí do Sr. Cleverson, da CO2. Quero parabenizar aí a equipe CO2 pelo trabalho que tem desenvolvido, né? E dizer que só em testando, sem estar com a minha na mão, já estou satisfeito, bem feliz mesmo, porque é uma máquina, viu? E dizer também que eu sou um aprendiz, quero aprender com a turma aí que já faz muito tempo, que adquiriu a caçadora desde o primeiro projeto até esse agora. E tenho assistido os vídeos aí dos companheiros aí no YouTube sempre postando. Um abraço aí pro Robson Tiro, que eu tenho assistido os vídeos dele aí. E qualquer dúvida também tenho perguntado ao Sr. Cleverson, da CO2. Ele sempre está, quando ele pode, está sempre respondendo, nunca deixou de responder, tirando as dúvidas aí. Toma aí, né? Pra gente brincar com esse brinquedinho aqui, que é uma máquina mesmo. É um sonho de todo menino grande aí. Um sonho aí que aos pouquinhos pode ser realizado. Até porque a CO2 tem esse projeto de consórcio. Então você foi como eu adquiri a minha, foi no consórcio. Eu não tinha dinheiro para comprar a vista e foi no consórcio com a dona Sandra. Ele veio contar com a dona Sandra e a dona Sandra pegou e eu dei uma entrada e dei umas parcelinhas pequenas e consegui aí. Tô só aguardando aí. O que você achou desse cano normal? Apesar de ser um cano de 12 polegadas, eu achei ele muito bom, preciso. Você vai ver no vídeo aí que nós pegamos e colocamos uns coelhinhos de gelo pequeno e é preciso. Qual que é esse cano? É o cano normal ou cano de gelo? Esse é o cano. E para esclarecer aí, pessoal, esse é o cano normal, viu? Não é o que atira chumbo slug, não. É normal. E ele atira chumbo pesado? E nós testamos aqui chumbo até 40 gramas, ele atira de boa. De boa, de boa, de boa, sem nenhum esforço aí, tranquilo. Tranquilo. Qual que você usou aí? Esse aqui é um chumbo de 35. Esse aqui é um chumbo de 35, que foi o que nós fez os testes nos coelhinhos de gelo. Ficou show de bola aí. Ele dá diferença do agrupamento, dá muita diferença do agrupamento chumbo leve com o agrupamento chumbo pesado, nesse caso aí? Esse cano aqui, eu, na máxima, fiz os testes na máxima, ele não dá muita diferença no caso se você mudar o chumbo, de chumbo leve para o chumbo pesado. A diferença de impacto é pouco, um sobra, desce, tem que ver, ir testando para pegar o ponto certinho. Mas a diferença é pouquíssima. É pouco, né? O agrupamento é pouco. E é isso aí. Um abraço aí para todos aí. Aí lá. Vamos ver se nós temos hoje churrasco. Se nós tivermos churrasco hoje vai ser bom. Né? Oh, hoje nós temos com ele, menino. Faz um... Hoje nós tem churrasco com ele ali, tudo pelado. Aô! Merda! Tô falando pra você que esse fogão é um mar. Chega pra cá, hoje o churrasco tá feito, viu? Põe a panela pra ferver, mulher.
pelar o bicho. Tá derrubando. A panela ferver pra gente. Põe um corte, tá correndo, tá correndo. Você não corre não comigo não, meu filho. Você não corre comigo não. Prepara o Isaac, seu pé. Prepara o Isaac pra gente pra juntar ele. Já tá derretendo, né? É, mas a intenção é essa mesmo, você tem que acertar os coelhos antes de derreter. Será que você vai acertar o outro lá? Parece que ele tá escondido ou não? Tá bem derretido ele já. Então vai. Só a capinha. Vai. Tá escondido atrás da moça. Vai lá. Ah, você não fez ainda, não tem mais em mim. Você não. Melhorou. Melhorou? Agora vai no pesado então. No mesmo lugar para nós ver se dá muita diferença do leve pro pesado. No mesmo ponto? No mesmo ponto. Porque assim não dá para comparar. Você entendeu o negócio então? Eu ia mudar um pouco para baixo. Não, pode no mesmo ponto. Esse colo não tá me dando bom, viu, agora, viu? Foi, não foi? Pegou muito fora, não, né? Não, pegou não. Ele tá bom. Agora dá pra fazer um equipamento com esse... Vai lá. Com esse chuvinho agora. Tá batendo de lado não, né? Não. Vamos ver. O senhor tem que ter a coquilha mesmo, viu? Ah, tô falando. Tá indo? Manda ver então, pode continuar atirando. O buraco tá fazendo lá tudo dentro do olho, acredita? Acredito. Pelo agrupamento. Agora saiu um pouquinho. Mais três tiros. Vamos lá,